Boa tarde, estamos aqui num café aí, dois colegas aí com a Romeia, gente boa, dia. São daqui, são da região mesmo, moram aqui. Esse é um rapaz que trabalha aí com navios e tudo mais, embarcado, e é um cara que me recepcionou bem, né? Ele colocou o carro numa vaga boa, agora a gente tá tomando um café aqui. Tomando cafezinho? Cafezinho. E é isso aí, é um negócio muito bacana. Indico muito aí, ó. Fica do lado da praça aí onde tem as festas aí, a movimentação. Valeu!